Hoje temos o prazer de ter connosco o escritor José Luís Peixoto, um escritor que vocês já devem, muitos de vocês já devem ter ouvido falar. José, sabemos que estiveste com a Associação Nova Cultura de Montargil há 2 ou 3 anos no Café com Letras, por isso, bem-vindo de novo. É um prazer, para já é um prazer estar agora aqui nestes novos moldes, como foi nessa ocasião encontrar toda essa gente ao vivo, numa conversa que guardo ótimas recordações. Com ótimas recordações. Estás confortável no nosso sofá? Gostas? Ah, sim, é um ótimo sofá. Pronto, vamos ter uma pequena conversa. E como a conversa de hoje passa muito por leitura também, vou já começar por perguntar que livros é que tens na cabeceira? Olha, por acaso, neste momento, estou a ler um livro de um autor francês incrível, muito ligado à escrita policial, Simenon, um livro que se chama O Homem que Via Passar Comboios. Sim. E um outro livro, pronto, e que é um romance muito interessante, também um outro livro de um autor português, até mais ou menos da minha idade, que se chama Afonso Cruz, e que é um volume de uma obra maior que ele tem vindo a publicar há alguns anos. Neste caso chama-se apenas Mar, e são pequenos textos sobre o mar e ligados a esse ambiente. Estás a gostar da leitura, portanto? Sim, estou a gostar bastante. Pronto, no caso do Afonso Cruz já esperava um pouco. Já conhecias? Que fosse, sim, já conhecia, e esta leitura vem um pouco na sequência daquilo que eu esperava. No caso do Simenon, confesso que é um autor que não tinha ainda aprofundado, apesar de ser um grande autor de referência, e pronto, aproveitaste para conhecer um bocadinho melhor. E tem sido uma descoberta incrível. É um livro que eu aconselho a todas as pessoas com quem tenho falado. Portanto, lês vários livros ao mesmo tempo, que é engraçado, há pessoas que só lêem um de cada vez, mas lês sobretudo, não tem... consideras-te uma pessoa que gosta de ler literalmente sobretudo, não tens um género? Posso até dizer que estes dois títulos são aqueles que me dá mais jeito assim agora aqui no momento de referir, porque na verdade os livros que me têm passado pelas mãos não são só esses dois. Claro, óbvio. Eu tenho sempre, permanentemente, muitos interesses e muitos livros de muitos géneros a que recorro, normalmente... Para consulta ou para as mais diversas leituras. Às vezes tratam-se até de livros que eu já li e que vou revisitar. Exatamente. Mas estes são dois livros que estou efetivamente assim a ler do início ao fim, que também são, pronto, leituras que eu gosto sempre de ter presente. Gosto sempre de ter livros para seguir e para me acompanharem. Até posso dizer uma coisa, que é muitas vezes me perguntam se eu gosto de escrever todos os dias ou como é que é essa prática da escrita, e eu, pronto, naturalmente gosto de manter um ritmo de escrita, porque também isso é útil, não é, para estar em forma, digamos assim, ao nível da escrita, mas essencial mesmo é ter sempre uma leitura. Para mim, um dia em que eu não leia é um dia que realmente... É um dia em que existe uma certa intranquilidade, é um dia em que me falta alguma coisa. Portanto, apesar dos dias ocupados, fazes sempre questão de ler um bocadinho, e isso ajuda-te, portanto, ler ajuda-te a escrever. Sim, sem dúvida, porque ler é, de certa forma, beber de um tempo, beber de um equilíbrio, beber de um ritmo, não é? Que é muitíssimo útil na hora da escrita e que, para mim, me faz muita falta até na vida. Está certo. Um bocadinho agora de biografia. Nasceste nas Galveias, viveste lá até que idade, saíste e porquê? Sim. Bem, eu vivi até aos 18 anos, que foi quando saí para estudar em Lisboa. Uma história comum a muitas outras pessoas aqui da nossa região. E quero dizer, foi ainda lá que comecei a escrever, e na hora em que efetivamente comecei a pensar em escrever textos mais longos, de mais folgo e com mais exigência, já fora de Galveias, e refiro-me aqui a escrever, pronto, aqueles que viriam a ser os meus primeiros livros, foi esse mundo que regressei, porque efetivamente, né, 18 anos apanha
todo aquele período da formação, exatamente, não é? De um mundo mesmo, de, não é? Foi lá que eu aprendi o significado das principais palavras, não é? Uhum. Casa, para mim, são aquelas casas, árvores, são aquelas, as primeiras, não é, a darem significado a essas palavras, foram aquelas. Exatamente, portanto, apesar de teres saído, voltas frequentemente, mantens muita família e amigos, consegues visitá-los? Bem, hoje em dia não volto tanto quanto eu gostaria, efetivamente, e também sinto que isso é uma história comum. Uhum. Quando comecei, não é, a estudar em Lisboa, por exemplo, tentava ir cerca de, vá lá, 2 vezes por mês. Sim, tentava manter uma certa continuidade. Uhum. Mas depois, à medida, não é, que a vida se foi tornando cada vez mais exigente noutros lugares, acabei por regressar cada vez menos, até há bem pouco tempo, não é, em que acabava por estar lá talvez umas, cerca de umas, talvez umas 3 ocasiões por ano, normalmente em períodos de férias ou festivos, e isso também comecei a sentir que me fazia falta, realmente estar um pouco mais. Um bocadinho menos do que aquilo que tu gostarias, sem dúvida. Sim, e portanto, o meu último livro, que é um livro que é muito ligado, não é, às Galveias, e aliás, o livro chama-se Galveias. Exatamente. Deu-me um pouco o pretexto para também passar um pouco mais tempo, até porque essas estadias me foram bastante úteis, não é? No momento de escrever o livro. E nessa medida acabei por ir noutras ocasiões, e confesso que para mim, no processo da escrita do livro, esse acabou por ser muito marcante, e acabou por ser também, por me dar um pouco as razões que me levavam efetivamente a escrever aquele livro, porque é fácil, não é? Às vezes perder um pouco de vista tudo aquilo que existe em mim e que pertence àquele lugar, porque àquele espaço. Hoje em dia acabo por viajar muito. A maior parte das vezes não estou sequer em Portugal, quanto portanto, mais nas quanto Galveias. Mais conseguir voltar e visitar. No entanto, nessas ocasiões, e também se calhar depois do processo de escrita deste livro, também tive a oportunidade, não é, nessa viagem até mesmo a mim próprio, uhum, de perceber que há muito daquilo que é a minha matriz tem que ver com aquelas ruas, com aquela gente, com as origens, com o olhar daquelas pessoas. Portanto, isto são as razões que te fazem feliz quando voltas e quando tens essa oportunidade de poder visitar a tua família? Bem, a minha família, já quase não tenho família em Galveias. Uhum. Mas amigos? Sim, sim, alguns amigos, mas mesmo também a maior parte das pessoas da minha idade que foram os meus colegas de, uhum, escola primária, também já não vivem em Galveias. Ainda assim, eu acho que mais do que a felicidade, aquilo que eu encontro em Galveias tem que ver com um sentimento muito profundo, não é? de pertença, e de estar ali a tocar, não é, algo que me constitui e que delimitou, não é, a minha visão do mundo. Exatamente. Porque cresceste e foste formado ali, não é? Sim, eu posso estar em Pequim ou em Londres ou no Rio de Janeiro, mas qualquer um desses lugares, na forma como eu os vejo, estará sempre alguma coisa, uhum, não é, que foi ali definida naquele lugar, em Galveias. Está certo. Quando voltas, há coisas que hoje em dia te preocupam um bocadinho na vila, na comunidade, ou mantém-se mais ou menos tudo no mesmo? As diferenças são incríveis. Para já, não é, mesmo no que diz respeito ao próprio mundo,
todo o mundo mudou, não é? Pequenas revoluções ou grandes revoluções, não sei se são assim tão pequenas, como a internet, os telefones, todas as comunicações, não é? Acabam por ter uma importância enorme no mundo que vivemos e isso, pronto, também não deixa de fora um lugar como Galveias, mesmo que até há bem pouco tempo o sinal de telemóvel fosse fraquinho e houvesse muitos lugares onde não existia. Apesar de tudo, são mudanças que também tocam pronto, a vida toda ela. Mas depois há as grandes mudanças desta região e das Galveias em particular, e que têm que ver justamente com a forma como essas pessoas da minha idade já quase todas não vivem lá. Exatamente. A forma como hoje as ruas estão quase despidas das vozes de crianças ou de, não é, de crianças a brincar. Sim, há muito menos pessoas. Sim, muitíssimo menos. O próprio envelhecimento da população, as pessoas que foram morrendo ao longo, não é, do tempo e que muitas delas fazem bastante falta lá. Pessoas que, em muitos casos, eram pilares reais da comunidade e que para mim, que as conheci e que as vi nesse papel, e agora sinto tudo muito mudou, falta delas. E, exatamente, há uma falta de, não é de identificação com aquilo que há hoje em dia, mas realmente o facto de estar diferente tem esse impacto. Tu, na tua opinião, achas que as pessoas mudaram com as coisas, entre aspas, ou as coisas mudaram com as pessoas? Eu acho que tudo mudou, não é? Em conjunto. Exatamente. E efetivamente, nem sempre a passagem do tempo traz uma evolução. E neste caso, não só referindo-me a Galveias, mas referindo-me, se calhar, até a grande parte do interior do nosso país, efetivamente, estes últimos anos têm sido anos de retrocesso. E um aspecto onde eu sinto mais isso, e que tem que ver com isto que estamos a falar, é justamente no que diz respeito aos horizontes das pessoas, à expectativa que elas têm, à vida que elas veem, como possibilidade. E eu sinto que aquilo que o interior neste momento precisa é de alguma esperança que efetivamente possa dar, não é, essa perspectiva do futuro, porque aquilo que eu encontro, pronto, e aqui falando realmente dessas pessoas mais jovens, é muita falta de perspectivas. Possibilidades, nós, de emprego, nós, de pronto, a forma de vida mais direta, onde isso se faz sentir, é justamente ao nível do emprego, mas quer dizer, o emprego depois está ligado a todas as outras dimensões da vida. Exatamente, do cotidiano. Exato, de ter filhos, de constituir família, de não é, de construir uma vida. Sim, sim, sim. E sem isso, sem essas condições, é muito difícil, não é? Porque eu acho que, pronto, existem as questões económicas, existem todas essas questões, mas quase se calhar a um nível psicológico, não é? Isso tem, afeta sim, tudo como geral. É se calhar aquilo que mais me toca. Exatamente. Estamos a falar de pilares. Eu acho que há certos pilares na vida rural portuguesa, eventos, lugares comuns típicos, como a agricultura, a igreja, as escolas, lá está, os funerais, os casamentos, etc. Mas apesar de nós, hoje em dia, continuarmos a identificar isso como típico no contexto rural, muitas dessas coisas estão a passar momentos difíceis. Por exemplo, as escolas estão a fechar, as pessoas estão a sair da cidade, para as cidades, como tu estavas a mencionar. O que é que tu farias se vivesses cá? Se não fosse o José Luís Peixoto, que vive um bocadinho lá fora, apesar de continuar muito ligado à terra, imagina que serias uma dessas pessoas da vila. Sim. O que é que achas que terias feito? Eu acho que não é fácil encontrar soluções para este estado de coisas. Ao mesmo tempo,
também me parece que não é justo que se coloque o peso da resolução destas questões exclusivamente naqueles que estão aqui. Há pouco tempo estava a fazer uma apresentação deste meu último livro, Na Vidigueira, e houve uma senhora que me falava da filha, que é adolescente, e que me perguntava o que é que ela lhe podia dizer para que ela ficasse ali. E, efetivamente, eu acho que não é justo sequer que se exija aos adolescentes que, à partida, têm de ficar ali, porque isso é começar pelo fim, exatamente. Quer dizer... Aliás, é contraproducente, porque depois o que é que eles podem vir a fazer? Exato. O que tem de acontecer é, tem de existir condições para que as pessoas possam se instalar e desenvolverem as suas vidas na medida das suas ambições e na medida, dos, até diria mais, dos seus sonhos. Sonho. Porque quer dizer, porque... Isso é uma aspiração humana, não é nada que, eu acho que, pronto, a liberdade que foi conquistada neste país há 40 anos é a liberdade justamente de viver assim, isso foi, de sonhar. Isso foi positivo, isso exatamente. Foi um dos factos positivos. Ah, sim, não tem, é pura e simplesmente, não é a data mais importante da história recente de Portugal. Mas seja, pronto, aquilo que eu sinto é que... Há um desligar do interior, sim, ultimamente. Sim, há quase um abandono, não é, deste espaço, quase uma desresponsabilização por parte, sim, do Governo Central, que, em certa medida, parece não querer ser um governo de todo o território, uma vez que... Se calhar, pronto, fechou um bocadinho os pensando, né, numa lógica mais de mercado ou de potencial valorização imediata, né, de certa forma desperdiça todo um enorme potencial até económico. Que existe também em toda esta faixa, né, de vilas, de país. E de espaços rurais. Tens ideias, ou já pensaste sobre isso, como é que se pode combater esta desertificação do interior do país? Bem, eu acho que, em primeiro lugar, terá de passar por uma consciencialização nacional, não é, deste assunto, e também de uma vontade de o resolver, não é? Ou seja, perceber que existe um problema e depois começar efetivamente a encontrar soluções para ele e que sejam parte, não é, de uma ambição nacional. Exatamente. Ou seja, que não sejam apenas respostas locais, na medida em que, na minha forma de ver, se trata justamente da gestão, não é, de um país e de um país que, sob tantas perspectivas, é tão coeso, embora e também em outras... tão múltiplo, não é? Sim. Mas a sua multiplicidade, na minha forma de ver, nunca foi um fator de separação. Nunca a multiplicidade cultural, pronto, aos mais diversos níveis do país, nunca foi contra a coesão do país. E neste caso, sinto que se está realmente a criar duas realidades aqui, pronto, que são muito vincadas e que são e que efetivamente contribuem para que exista um desmembramento. Uhum. Esta de falar dessas cidades e de todos esses espaços urbanos à volta das cidades, né, urbanos e suburbanos, né, e a realidade do interior. Ou seja, são mesmo duas realidades diferentes. Às vezes há pessoas que acham que sabem como é que é cidade versus vila, mas se calhar não sabem, se calhar é uma ideia ou antiquada
não é real, não corresponde com 2014. Além disso, há uma outra, há outras questões. Efetivamente, a realidade das cidades dificilmente pode ser, não é, exatamente a mesma da realidade das comunidades mais pequenas, claro, e mais não, rurais. Claro, pronto, aí se calhar também as próprias cidades deveriam olhar para si próprias e também reverem se calhar uma série de opções e uma série, não é, de desregulamentos urbanísticos que encerro. Ainda assim, pronto, e depois há outras, há características que se calhar pela própria natureza dos espaços acabam por ser sempre diferentes. Já se sabe que num espaço rural e numa comunidade mais pequena há uma proximidade sempre maior com a natureza. Sim. Ou, não é, quem diz a natureza diz as estações do ano, os animais, todos esses elementos que são importantes na forma, na hora de viver, para já por uma coisa se calhar tão subjetiva e pronto, e aqui se calhar puxando um pouco até para o mundo da literatura, como seja a respiração, como seja a gestão do tempo. É completamente diferente. Exato, dos dois, porque muito. A forma como se vive, não é, na maioria das cidades, ao nível, não é, da forma de vivenciar e de experienciar o tempo, ou como dizia, a respiração, não é, que é um ato, não é, que todos nós necessitamos para viver, é muito diferente. E isso tem um impacto muito concreto. Às vezes, não é, nestas conversas, acaba sempre por si para aquelas questões que são muito concretas. Sim. Não é, os salários, as oportunidades de emprego, as condições, etc. E esses aspectos que são mais do domínio, não é, da subjetividade e até quase de uma perspectiva artística, são um pouco colocados de lado. Mas são fundamentais, claro. Não é? Porque a forma como nós vivemos o tempo afeta tudo. Não é? Sim, são de facto, eu concordo, realidades completamente diferentes, mas às vezes parece que, e falámos do governo e da centralização, às vezes parece que não, essas pessoas que poderiam mudar alguma coisa ou poderiam ajudar ao incentivo, não sabem realmente qual é que é a realidade da vida rural. Sim, estava eu a dizer. Eu pronto, não. O que me parece é que se sabem, então não estão a valorizá-la convenientemente, nem estão a ter a preocupação de criar condições para tornar todas estas regiões interiores viáveis. Exatamente. É? Porque já existe uma série de aspectos que contribuem negativamente, não é, para o desenvolvimento. Se não existir, não é, uma discriminação incentivo positiva, então ainda mais difícil será. Sendo que, curiosamente, aquilo que nós normalmente chamamos o interior, na verdade, se pensarmos em relação à Europa, é o exterior. Sim, porque, sim, quer sim dizer, é o interior que está mais próximo da Europa, é o interior que está, não é, colado à fronteira com Espanha. Acho que de alguma forma isto também também revela um pouco o quanto nós, efetivamente, sob os mais diversos aspectos, estamos de costas voltadas para este país que nos rodeia, não é, e com o qual temos uma relação praticamente de estranhos. Sim. Em relação a iniciativas, por exemplo, a Montargil tem vários agentes de turismo, o Hotel de 5 Estrelas, o Parque de Campismo, as Galveias com as piscinas. Tu achas que o turismo é um método, um dos métodos, uma das alternativas para incentivar este combate à desertificação, como estávamos a falar? Eu espero que sim. Montargil tem condições, não é, excepcionais para apostar nessa área. Outros lugares, se calhar, é menos evidente, mas não é por isso que não há, se calhar,
possibilidades nesse caminho. Eu acho que o turismo é uma área que eu acho muito interessante e que é, porque é uma área de atividade deste tempo, não é? Diz muito, acho, sobre quem somos, e aqui refiro-me quase até a todo o mundo ocidental, neste tempo, não é? Este turismo que se transformou numa ambição que as pessoas têm, e também, na minha maneira de ver, é justo que a tenham. Aquilo que me parece é que as respostas a essa questão, à questão de o que se pode fazer... Não passam só por aí. Não, passam por as áreas mais, se calhar, mais inusitadas. Aquilo que tem de acontecer é criatividade, ousadia, não é? Naturalmente, investimento, que é o mesmo que dizer acreditar. É muito importante que se acredite. Isso implementado numa estratégia universal, não só o turismo, não só o apoio à agricultura, mas tem que ser mesmo um apoio completo para... Sim, naturalmente que tem de... não é? Quando se faz uma gestão, seja do que for, tem de existir estratégias, tem de existir, pronto, também um interesse pelo bem comum e tem de... E eu realmente acho que é isso que está aqui em causa, porque esta questão do interior, ela não diz só respeito ao interior. Sim. Por isso é que eu acho que tem de existir, não é, uma consciencialização nacional, porque no momento em que se viver melhor no interior, também se vai viver melhor nas cidades e nos centros urbanos e suburbanos. Que é uma perspectiva interessante e que muita gente, se calhar, nunca pensou desse modo. Sim, mas acho que o tempo está a passar contra nós. É bom que essas questões comecem a fazer mais parte da agenda e de até mesmo das discussões políticas e de, que sejam discutidas nas eleições, porque não? Agora também, falando de eleições, também é complicado nós percebermos o quanto o interior perde, não é, poder a nível eleitoral, e o quanto também os deputados que são eleitos nestes círculos são cada vez menos, não é? Perdão, em função também do número cada vez menor, aliás, de pessoas, o que faz com que efetivamente seja quase um ciclo vicioso, cuja única forma de o quebrar tem de passar verdadeiramente pela convicção e pela consciencialização. Para mudar um bocadinho de conversa e para falarmos, se calhar, de alguns assuntos que possam ter sido divertidos, que é, estávamos a falar das escolas há bocado. As escolas, eu tenho ideia que antigamente a ideia de escola e de tempos livres era um bocadinho diferente. Casa era casa, escola era escola, e depois a felicidade de poder brincar na rua era um espetáculo, sim, não é? Sim, sim, sim. Isto não foi há muito tempo, portanto, de facto as coisas mudaram repentinamente. Eu já tenho 40 anos, já tenho, assim, pode-se quase dizer, uma provecta idade. E eu, na minha infância, não é, tinha a oportunidade de brincar com uma liberdade que hoje em dia é impensável, até, não é, nas nossas vilas e aldeias, porque eu sei que hoje em dia, pronto, nas Galvez, que é uma realidade que eu conheço melhor, as crianças, por exemplo, os pais já têm um certo cuidado e proteção de elas, por exemplo, irem para a escola sozinhas. Já não deixam. Já têm medo dos carros e tudo isso. No tempo que eu ia para a escola primária... Não foi assim há tanto tempo, estávamos aqui. Pois, mais ou menos, né? Mas nesse tempo, não me recordo de nenhuma criança... Não brincar na rua. Que fossem os pais levá-la à escola. E quer dizer... nós não só brincávamos na rua, como brincávamos nos campos todos em redor, porque é muito curioso a esse nível as diferenças, que é nessa altura, por exemplo, nós brincávamos nos campos e os campos não tinham vedações. Sim. E nós, em alguns casos, quando havia hortas ou pomares de fruta, nós íamos lá, por exemplo, roubar fruta. Sim. E comíamos essa fruta.
As pessoas que tratavam disso, dessas árvores, por exemplo, sabiam, ficavam muito zangadas connosco, alguns perseguiam-nos, outros iam fazer queixa às mães, etc. Hoje, não é? Nem esses lugares estão todos vedados. Às árvores. No entanto, se alguém lá for colher essas frutas, esses senhores até nos agradecem, porque a maior parte dessas frutas ficam na árvore até caírem para o chão, porque engraçado, ninguém as vai lá comer. É engraçado como as coisas mudam. Eras um sossegadinho ou um rebelde? Eu não era nada sossegadinho mesmo. Aliás, eu até me sinto assim um certo pudor de falar nisso. Às vezes então, até prefiro que sejam os outros a falar, porque pronto, a minha história precede-me. O que é que as pessoas se queixavam? Acho que as pessoas queixavam-se de muitas coisas, também não sei se teriam sempre razões de queixa, mas não podem ter sempre altura, razão, não é? Naquela altura estavam mal habituados, se calhar, achavam que... Vocês tinham que ser muito bem comportados. Sim, pronto, eu sempre fui muito ativo, sempre fui muito exuberante e sempre fiz muitas coisas que outras pessoas não faziam. Foi uma infância em cheio. Sim, foi. Também eu tinha, pronto, ao nível mesmo da infância, o meu pai tinha uma serração de madeiras que ficava mesmo num extremo da terra. Então, ou seja, logo a seguir eram campos, né? E então, aí eu tinha muita oportunidade, mesmo a serração, a carpintaria do meu pai, não tinha também vedações. Então eu e os meus amigos íamos muitas vezes para lá e fazíamos brinquedos com as madeiras que por lá havia. Brincar num lugar como esse é um lugar cheio de possibilidades. Não é? Posso dizer, era um por mundo exemplo, para vocês tinha, nessa idade. Tinha um monte de serradura, assim, se calhar do tamanho deste teto aqui, em que eu e outros nos mandávamos lá de cima a escorregar de caixotes e coisas assim, e ao mesmo tempo havia sempre ali muitos restos de madeira com o qual nós podíamos fazer todo o tipo de coisas. Alguma coisa que tenhas feito que a tua mãe tenha ficado mesmo zangada? E que ainda hoje conte, ou não? Várias coisas, muitas. Não estás a querer contar? Não. Bem, fica em segredo. Mas lembro-me, por exemplo, da campanha enorme que a minha mãe fez para que eu cortasse o cabelo já na minha adolescência, porque eu tinha o cabelo comprido. E ela, pronto, ia-me oferecendo dinheiro para eu cortar o cabelo. Todas as chantagens possíveis e imaginárias. Sim. Nessa altura, pronto, ela vivia muito isso, porque não havia mais pessoas lá com o cabelo comprido. Quer dizer, não havia mais homens ou rapazes com o cabelo comprido. E era um choque na vila. Era um grande choque. Aliás, algumas pessoas iam-lhe a falar nisso e dizer quase como é que é possível. Deixares o teu filho. Sim, tipo, pronto, e ela sentia que... Isso que era uma coisa que apunha um bocado em causa também. E ainda bem, porque a dizer, eu era adolescente e queria era pôr os meus pais em casa. E queria pôr tudo em casa. Do adolescente, exatamente. Não é? Galveias, o teu livro, nós já mencionámos um bocadinho aqui, trata precisamente o cotidiano das gentes da vila. Uhum. E o que é interessante é que não é da vila de Galveias, é de uma vila. Portanto. Apesar de alguns leitores não terem nada a ver, a maior parte dos leitores não terem nada a ver com Galveias, eles vão quase certeza identificar-se com alguns lugares comuns e... Sim, quem conheça a realidade assim de uma pequena comunidade com características rurais, de alguma forma, penso que poderá encontrar algumas características em comum. Eu até tenho um outro aspecto curioso. Neste momento o livro ainda só foi publicado em Portugal, uhum. Mas sei que há algumas pessoas que já tiveram acesso a ele e que já o leram fora de Portugal, nomeadamente no Brasil, uhum. E sendo o Brasil, não é um país com múltiplas realidades, mas além disso, todas elas têm características específicas muito diferentes da realidade aqui do Norte Alentejano, não é? E das Galveias em particular. Sei, não é, porque também já chegou a mim esses ecos, que algumas dessas pessoas, ao lerem sobre aquelas histórias, traçaram paralelismos com realidades de alguma forma semelhantes
noutros pontos do Brasil. E eu isso acho fascinante. Uhum. E acho, e para mim faz-me todo o sentido também, para já, não, pronto, não é a primeira vez que eu escrevo sobre a ruralidade portuguesa, por isso eu também tenho um pouco já essa consciência de antes, que é o aspecto de a ruralidade ter uma série de características que são transnacionais, ou seja, que não são, não são apenas tipicamente de um, portuguesas. Exato, de um só lugar. É claro, nós sabemos que Sobreiros é aqui, não é? Uma série de palavras ou certas não é, casas caiadas, etc., como a Barrinha Azul, é aqui. É aqui, sim. Mas, noutros lugares, com casas um pouco diferentes, com árvores diferentes, partilham certos aspectos que são bastante próximos. E que têm que ver com isso que falava há pouco, têm que ver com a proximidade com a natureza, têm que ver com, lá está, a vivência do tempo, não é? Tem que ver com as relações entre as pessoas, não é? O facto de se viver num lugar onde se conhece toda a gente, não é? É um livro daqui, dali e de lá fora, portanto, sim, muito universal, acaba por ser. Sim, e a minha forma também de atingir essa universalidade foi, se calhar, vá lá, aquela que aparentemente é contrária a essa mesma universalidade, que é especificando, ou seja, para mim, eu escrevi este livro, a minha forma de o generalizar foi ser muito fiel àquela realidade concreta, neste caso, às galveias, que vem logo no título e que, pronto, e que está presente em todos os lugares. Quem é de Galveias e lê o livro, completamente identificado. Identifica as galveias com clareza, mas eu acredito que quem o ler com boa vontade em Montargil também encontrará elementos de Montargil ali. Também tenho a certeza. Espero eu. Outro sim, eu concordo, eu já li o livro. Já embora as galveias não tenham uma barragem como a de Montargil. Pronto, mas... lá está, são daquelas especificidades que cada lugar depois também tem e que o fazem ser aquilo que é. Mas não significa que não haja coisas comuns. Claro. Outra coisa que eu achei muito, muito interessante foi que tu, como escritor, gostas de provocar o leitor, gostas de o fazer sair da zona de conforto, das gavetas bem arrumadinhas, fora do politicamente correto. Sim. É típico teu? Não. É um reflexo do mundo, não é? O mundo também nos provoca a todos constantemente, não é? O mundo também, ele próprio, não se coaduna por esses padrões do politicamente correto ou incorreto. E nós temos de viver com aquilo que temos. Mas quero dizer, é claro que no meu caso, não é? Estando ali a construir um objeto que depois se destina a ser lido pelos outros e a ser confrontado com as referências dos outros, a minha vontade é realmente estimulá-los, é causar, exato, porque se não existir essa provocação, vai passar em branco, exato, então é insípido, não é? Não se distingue, nem faz, se calhar, pensar também. Claro. E eu acho que torna-se mais interessante. É como no karatê. No karatê, então, muitas vezes, não é que eu seja um grande especialista, mas pelo que eu já percebi, às vezes, quando alguém nos vai para atacar, eles utilizam essa energia do outro e viram-na contra ele, de alguma forma. Não é? O outro vai com força para dar um murro, mas eles quase, pronto, utilizam essa força para depois, não é, a seu favor. E aqui é também a mesma coisa. O leitor vem com as suas ideias, as suas referências, e o livro, ele tem de utilizá-las para que depois, juntas com aquela sugestão, formem um objeto não é, imaterial. Sim. que são aquelas, como é que é dizer, aquelas imagens, aquelas ideias, né, que são, no fundo,
a leitura de um livro, porque um livro não é um livro, naquilo que ele é de mais profundo, não é um monte de folhas agrafadas. Um livro é alguma coisa que não tem assim forma, não é, no mundo concreto, mas que nós transportamos connosco depois de o ler. Muito bem. O livro Galveias é sobre a ruralidade, que já falámos muito aqui, mas tu também já escreveste sobre outras coisas, inclusivamente sobre a tua visita e a tua aventura à Coreia do Norte. Sim. Portanto, assumo que sejas bastante viajado e gostas disso, fazes questão de ir lá para fora e viajar e... Sim. Ou bem, alguma coisa que fazes por causa da tua profissão, de ir apresentar livros e... Sim. Bem, eu sempre tive ambição e muita vontade de viajar, até se calhar também espivitado, pronto, pelos meus pais e por outras pessoas que me são próximas. Então, quando tive a oportunidade de viajar, comecei a viajar na medida das minhas possibilidades. No entanto, as viagens entraram na minha vida de uma forma intensa a partir do momento em que os meus livros começaram a ser publicados em várias línguas. E aí comecei a acompanhar essas edições e a participar em festivais literários, em congressos universitários, em todo tipo de atos ligados a esses livros. No entanto, desde há alguns anos, ainda acrescentei a essas viagens, viagens que tenho feito exclusivamente para escrever sobre elas. E isso nasceu da colaboração em algumas revistas de viagens, em Portugal e no Brasil, e comecei então a dar um pouco, a dar espaço para essas formas de escrita que tiveram essa repercussão dentro dos livros que já escrevi até ao momento, apenas nesse livro da Coreia do Norte e em alguns textos também, mas que vai ter necessariamente mais espaço e mais títulos no futuro, porque eu tenho muita vontade de fazer esse tipo de escrita. O caso da Coreia do Norte é um caso extremo, aliás, na altura em que decidi fazer essa viagem, a própria viagem era um enorme desafio, porque a Coreia do Norte é um país realmente invulgar, com uma ditadura que, eu acho que é muito difícil entrar na competição das ditaduras, qual é que é mais ditadura, mas ainda assim eu acho que há boas razões para afirmar que a Coreia do Norte é a maior ditadura e a mais dura do mundo, e efetivamente, só a possibilidade de ir lá, quando surgiu essa ideia, me deixou também muito... Curioso, no mínimo. Sim, muito motivado. Sendo que depois acabei por ir lá e escrever o livro. Mas apesar dessas viagens todas, e eu acho que tu tocaste isso logo no início desta conversa, a palavra casa, galveias, terra, origens, estiveram sempre presentes na tua vida, ou foi uma coisa que tu deste mais valor depois de sair do Alentejo para estudar e depois de estudar para a tua profissão e lá para fora? Bem, eu acho que a distância nem sempre é negativa, muitas vezes, né, no que diz respeito a esse aspecto, a distância pode ser positiva, porque a distância permite-nos criar perspectiva. Quando as coisas estão demasiado próximas, nós nem conseguimos focá-las bem, né? Ficam todas, nem percebemos bem o que é que são. E nesse aspecto, eu efetivamente só consegui escrever um livro como Nenhum Olhar, que foi o meu primeiro romance. Eu acho que foi porque eu não vivia aqui. Essa distância. Exato, eu precisava dessa distância para ver melhor. E sinto que essa oportunidade que tenho também conquistado de viajar também me permite
em alguns aspectos, ter uma boa perspectiva para fazer as minhas considerações. Mas lá está, essa conquista de perspectiva, uhum, também é um exercício intelectual. E eu sinto que, na minha posição, em que pretendo, não é, escrever sobre os mais diversos temas, e às vezes até são temas que me são tão próximos, não é, também tenho de fazer esse exercício um pouco de alteridade, não é, de ser outro, para quase conseguir ganhar distância daquilo que me está próximo, para conseguir realmente, não é, falar de uma forma que seja independente e que seja, pronto, isenta, não é? Se bem que isso da isenção também não sei bem o que é, dizia o Goethe, peçam-me para ser sincero, não me peçam para ser imparcial. Imparcial. Mas é isso, as origens e a família são importantes para ti, por exemplo, desculpa, diz. Não, pronto, a família é um tema que está presente desde o meu primeiro livro e que tem estado presente em todos. E às vezes, não é, nós, se calhar, pronto, por darmos isso por tão adquirido, também nos esquecemos de uma coisa, que é, nós vivemos num país onde efetivamente a família tem um peso enorme nas nossas vidas e na forma como nós construímos a nossa vida e como nós construímos até a nossa cabeça. E acho que a presença da família naquilo que eu escrevo é uma reflexão sobre isso e faz parte, né, dessa estrutura. Sim, e quando tu vens, fazes mesmo questão de ir ver a tua mãe e a tua irmã? Ah, sim. Sempre eu, a minha mãe, telefono-lhe quase todos os dias e falamos com muita frequência. Com as minhas irmãs também nunca sei sempre o que é que elas estão a fazer. E elas também, apesar de às vezes ser complicado, também sabem sempre o que é que eu estou a fazer. Porque, pronto, nós somos muito próximos e acho que, no melhor sentido da palavra, dependemos bastante uns dos outros. Há um poema muito bonito teu sobre a família, precisamente, e eu queria perguntar-te se podia ler. Ah, claro. Na hora de pôr a mesa, éramos cinco. O meu pai, a minha mãe, as minhas irmãs e eu. Depois, a minha irmã mais velha casou-se. Depois, a minha irmã mais nova casou-se. Depois, o meu pai morreu. Hoje, na hora de pôr a mesa, somos cinco. Menos a minha irmã mais velha, que está na casa dela. Menos a minha irmã mais nova, que está na casa dela. Menos o meu pai. Menos a minha mãe viúva. Cada um deles é um lugar vazio nesta mesa onde como sozinho. Mas irão estar sempre aqui. Na hora de pôr a mesa, seremos sempre cinco. Enquanto um de nós estiver vivo, seremos sempre cinco. Continuam a ser sempre cinco. Sim. Isso aí, não tenho dúvidas. Seja para mim ou seja para as minhas irmãs, efetivamente esse nosso núcleo familiar, pronto, é muito forte e agora, não é, a árvore ramificou-se, tanto eu como as minhas irmãs temos filhos e daqui a pouco esses filhos já estão em idade também de terem filhos, daqui a pouco, muito pouco, acho eu, vamos ter netos. E pronto, é o ciclo da vida, não é? Mas pronto, esse de alguma forma é o nosso tempo, é a nossa estrutura e pronto, seguramente já fomos muitas coisas, ainda seremos mais coisas, não é? Quando, não é? Eu já fui neto, filho, agora sou pai, já estou aqui a falar de um dia ser avô e no entanto, pronto, aí está, por acaso sinto muita alegria de ter escrito esse poema, que não foi assim uma coisa que eu tivesse efetivamente escolhido, mas aconteceu ter chegado a ele e fico contente porque efetivamente creio que esse poema toca um pouco essa estrutura que muda. Mas que se mantém, não é? Portanto, somos muitos ao longo do tempo,
somos muitos ao longo do tempo, sendo um, já fomos isto, já fomos aquilo, e há sempre uma dinâmica. Sim, mas há sempre, não é, alguma coisa que faz parte da estrutura que nos sustenta, não é? Como estavas a dizer, eu ia acrescentar, mas tu antecipaste, que continuem a ser cinco, e que mais do que cinco, muitíssimo obrigada por teres vindo ao Sofá Amarelo. E eu penso que gostava de pedir um autógrafo, então, para o meu livro, gosto, claro, das Galveias. Tenho aqui a caneta. Ora. Bem, olha, espero que seja uma boa leitura. Já li. Ah! Já li tudo. Então este é já a posteriori. Aliás, fiquei com imensa vontade de ler outros. Olha, espero que possas também ler. Vais encontrar muitas diferenças que também têm que ver com, não é, com o tempo em que foram escritos, com aquilo que eu conseguia fazer na altura, mas este mundo também surgem alguns outros livros meus. Não, eu fiquei com muita curiosidade. Primeiro adorei a dinâmica da escrita e depois aquela questão que eu estava a levantar há bocado do confronto do leitor faz-me sem dúvida ficar curiosa acerca dos outros. Olha, muito obrigado. E foi um prazer também esta conversa. Espero que em breve tenhamos possibilidade de repetir. Muito obrigado. José, muito obrigada a eu. E obrigada a nós, a Associação Nova Cultura de Montargil e o Sofá Amarelo, por teres tido a disponibilidade de vir conversar um bocadinho connosco e os nossos espectadores lá em casa saber um bocadinho mais. Olha, muito obrigado. Até breve. Obrigado.